Fala galera, aqui é Saulo trazendo mais um vídeo a vocês. Galera, eu fui no Ferro Velho com meu irmão. Aí chegando lá eu encontrei esse radinho aqui, ó. Tá até bonitinho o radinho, ó. É um Western 118. Ele tá bonitinho, ó. Não tá, sabe, só tá sem o rabicho. Aí o que acontece? Eu vou remover esse encaixe e vou colocar os fios soldados direto no chassi do rádio, aqui na placa. Ou seja, vou remover isso aqui, vou soldar aqui tudo aqui direitinho, depois vou pôr uma colinha para ficar bem firminho. E vou fazer o teste para ver se ele está funcionando. Se estiver funcionando, aí aqui está o fio, os fios que eu vou colocar esses fios aqui como entrada. Vou colocar vermelho, preto, né? Negativo, positivo, o amarelo, bateria, junto com o vermelho. E esse daqui eu vou pôr como antena elétrica, o laranja. E vou colocar aqui as saídas de som. Se não me engano, aqui são 4 canais. Vou colocar quatro fios paralelos, né? Indicando as cores negativo e positivo para saída de som. E assim que eu terminar, vou ligar ele na fonte e vou mostrar para vocês se vai funcionar ou não, né? Mas é isso aí, galera. Vamos lá. Bom, galera, eu voltei com o vídeo da adaptação que eu falei que ia fazer no rádio, que eu trouxe do Ferro Velho. Removi a peça lá, né? O rabicho aqui, onde vai o chicote do rádio. Soldei os fios. Então tudo aqui, ó, tá tudo ali dentro, tá vendo? Os fios já tá tudo soldado no lugar. Coloquei, eu tirei isso aqui de uma fonte de computador que já tinha tinha 5 fios. Eu peguei, removi um, tirei um neutro, um preto, deixei só esses 4 aqui para não dificultar na instalação. Tá aqui vermelho e amarelo, ou seja, esses dois aqui são positivo, o power da bateria e o terra. E aqui a antena elétrica. Deixei o laranja como antena elétrica. E aqui são os 4 canais de som do rádio. Agora vamos testar para ver o que acontece. Vamos ver se vai pegar fogo. Se explode a fontezinha de 12 volts aqui, a fontezinha padrão, só para teste mesmo. Vamos ver aqui. Separar aqui os fiozinhos para cá. Aí, ligar aqui. Vamos agora pôr o power aqui. Vamos ver se... Bom, tá ali. Ó, o rádio ligou. Tá vendo? Ligou. Vamos testar agora com o alto-falante aqui os canais de som. Eu não vou pôr áudio não, assim, ou seja, música, porque pode dar direitos autorais aí, tô tendo muito problema com isso. Então vou só pôr o chiado do rádio mesmo, para vocês verem. Ó, vou aumentar o volume. Tá vendo? Canal 1. Ó, esse é o canal 1. Esse aqui é o canal 2. Canal 2. Ó, esses 2 canais aqui já testei. 2 canais. Epa, toma cuidado para não pegar na carcaça e queimar o rádio. Tanto trabalho para depois queimar o rádio aí é foda. Vamos aqui no canal 3. E o último canal aqui. Canal 4. Todos os 4 canais funcionando. Inclusive a saída para o módulo aqui RCA também está funcionando.
Ó, o rádio tá aqui, ligado aqui. Ó, tá vendo? Tá ligado? Tá no rádio. Ele tem cartão de memória, USB. Então é isso aí, galera. Quem gostou, deixa o joinha lá. E sempre estarei postando mais vídeos para vocês lá. Então, F2, 3, F4. Tem as memórias aqui. Todas as vezes que eu vou no ferro velho, eu pego alguma coisa lá no ferro velho lá e trago pra fazer uma manutençãozinha pra ver se, né? Mas a maioria das vezes que eu pego as coisas lá tá funcionando. Então é só coisa besteira, tipo assim, às vezes quando eu pego uma placa é um capacitor estufado, quando eu pego o rádio é o rabicho, ou às vezes a saída de som tá queimada, mas tem um RCA ali, né? Dá pra usar no módulo RCA e assim vai. Mas é isso aí, galera. Valeu. Até mais, galera. Fico com Deus.